Estamos de volta e com um recado para os trabalhadores. O posto do Cine Manaus da Galeria Espírito Santo foi reativado. Por lá, o atendimento será exclusivo para emissão de carteiras de trabalho. E se você aí de casa precisar do serviço, basta ir até o local, que fica na esquina das ruas 24 de Maio e Joaquim Sarmento, de 7h30 da manhã a 1h30 da tarde. Para emissão da primeira via, é preciso levar carteira de identidade, certidão de nascimento ou casamento, CPF, título de eleitor e também um comprovante de residência. Agora, no caso de segunda via, tem que apresentar também a carteira antiga ou um boletim de ocorrência. O prazo para a entrega do documento é de 7 a 15 dias. Agora, vamos falar sobre o FGTS. O governo federal divulgou hoje o cronograma de pagamento das contas inativas. Se você foi demitido por justa causa ou pediu demissão até dezembro de 2015, tem direito a sacar o benefício e esse dinheirinho vai, com certeza, ajudar muita gente. Para se ter ideia, vai beneficiar cerca de 30 milhões de trabalhadores. O objetivo é justamente estimular a economia. Agora, no nosso link ao vivo, vamos mostrar exatamente como fazer para ter acesso a esse valor. Bom, Larissa Santiago, boa noite. Conta pra gente como vai funcionar esse procedimento e a partir de quando o dinheiro vai estar disponível para o saque. Oi, Amanda, boa noite para você, meu boa noite super especial para você de casa que tá ligadinho aqui acompanhando a programação do A Crítica na TV. Então, vai estar disponível a partir do mês que vem. E como você falou, né, vai beneficiar 30 milhões de trabalhadores. Mas esse número é nacional, viu? Aqui no estado, são 340 mil trabalhadores que podem ter acesso a esse saldo inativo do FGTS, que vai estar disponível a partir de março. Mas para falar mais sobre isso, já está aqui ao meu lado o Wellington Veloso, ele que é gerente regional da Caixa Econômica. Quanto a esse saldo disponível, onde é que as pessoas podem saber se tem, se tem acesso ou não, se tem direito ou não? Boa noite a todos. A Caixa disponibilizou alguns canais para que o trabalhador tenha mais comodidade no momento de fazer essa consulta. Então ele pode fazer através do site da Caixa, no www.caixa.gov.br/contas-inativas, através também do nosso teleserviço no 0800-726-2017 e em uma das nossas agências. Agora, tem a data certa para o primeiro saldo ser disponibilizado, para essa primeira remessa? Sim, o calendário foi divulgado hoje e o primeiro pagamento dos nascidos em janeiro e fevereiro começa a partir do dia 10 de março desse ano. Olha, a gente preparou uma tabelinha para você de casa para acompanhar quando vão ser disponibilizadas essas remessas. Para quem nasceu em janeiro e fevereiro, como ele falou, vai ser disponibilizada a partir do dia 10 de março, no dia 10 de abril, para aqueles que nasceram em março, abril e maio, no dia 12 de maio, para as pessoas que nasceram em junho, julho e agosto. Para você que nasceu em setembro, outubro ou novembro, fica atento. A partir do dia 16 de junho já vai estar disponível esse saque. E no dia 14 de julho, para você que nasceu no mês de dezembro. Agora, quanto a esses pagamentos, como é que eles podem ser feitos? Como é que eu posso ter acesso a esse saldo inativo? Perfeito. Os clientes da Caixa que possuem conta poupança individual terão esses créditos automáticos em suas contas. Para os clientes que não possuem conta poupança ou não é individual, mas possuem outro tipo de conta na Caixa, através do site ele terá a opção de fazer adesão e receber esse crédito com comodidade em sua conta. Né? Os demais clientes, até o valor de R$3 mil, vão estar podendo sacar nas casas lotéricas e no nosso autoatendimento. Valores acima de R$3 mil e que o cliente não possua conta na Caixa, esse deverá se dirigir a uma de nossas unidades. Lembrando que você precisa levar o cartão cidadão para fazer esse saque, tá, gente? Facilita, é muito mais prático e ainda tem uma outra praticidade. As agências vão funcionar com horário estendido também. Exatamente, né? Para o saque até R$ 1.500, os beneficiados conseguem fazer inclusive sem o cartão cidadão, apenas com a senha. É uma comodidade que nós estamos dando para os nossos clientes fazerem isso nas casas lotéricas. O horário estendido começa a partir de amanhã, nossas agências vão abrir a partir das 8 horas e encerrarão o expediente às 16. E nós teremos ainda um atendimento especial aos beneficiários das contas inativas do FGTS no sábado, agora dia 18, no horário de 9 às 15.
Perfeito. Pronto, gente, não tem mais desculpa. Você pode separar um tempinho, inclusive no sábado, para fazer esse TAC. A expectativa é movimentar, sabe quanto? 350 milhões de reais só aqui no Amazonas. Amanda, eu volto com você no estúdio. Muito obrigada, Larissa, pelas informações. Daqui a pouco a gente volta a conversar. E a gente fala ainda sobre esse FGTS, daqui a pouquinho no A Crítica Play. Lá a gente vai explicar para você que tem dúvidas de onde investir o fundo de garantia. É só continuar com a gente. Tem mais informação para você por lá no nosso aplicativo pela internet. E um ano depois da criação da Lei de Combate ao Bullying, o assunto continua sendo um desafio para escolas. Por isso, o debate sobre esse tema em sala de aula ficou mais frequente. Em uma escola aqui de Manaus, isso virou até assunto de rádio. Dificilmente, quando você entra em um colégio, encontra alguém que nunca tenha recebido um apelido ou que tenha passado por algum tipo de brincadeira chata. Quando eu era do quinto ano, as minhas colegas me chamavam de baixinha e ficavam me chamando de que eu tinha cara de 5 anos de idade. São crianças, sofrem e por conta disso acabam atacando também. Quando a gente recebe também, a gente tenta dar o troco de volta. É a forma que elas encontraram para se defender. E criança não mede muitas palavras, né? Mas o bullying é diferente. O termo tem origem na palavra inglesa bully, que significa valentão, brigão. Quando a gente fala de bullying escolar, normalmente são comportamentos que são repetidos pelo menos de 3 vezes para cima dentro do ano letivo. Nós podemos considerar que é um bullying contra aquela vítima. Quando as agressões se tornam constantes, seja verbal ou física, pode afetar inclusive o desempenho escolar. Por isso a importância de falar sobre isso em sala de aula. Muitas das que já sofreram dentro da própria casa têm vergonha de falar ou até mesmo se sentem ameaçadas. Característica de quem sofre de bullying é ser muito quietinho, ser muito... não é participativo, tá bom? O rendimento cai e muito. É aí que entra a Lei 13.185 de 2015, de combate ao bullying e cyberbullying. As escolas, de um ano para cá, ficaram obrigadas a tomar medidas como forma de prevenção a essas condutas intimidatórias, evitando assim possíveis conflitos que podem acabar na justiça. Mas muitas escolas já começaram antes mesmo da lei chegar. A lei ela vem mesmo consolidar todo um trabalho, uma luta dos nossos educadores, dos profissionais da psicologia, da assistência. E os professores eles já foram treinados, né? Todo ano a gente renova as nossas orientações, diretrizes de como é que a escola pode desenvolver ações contra o bullying. Aqui na Escola Estadual Pedro Silvestre, no São Raimundo, além da professora Alair, os próprios alunos falam sobre o bullying em sala de aula. Essa turminha do 7º ano fez um programa de rádio para discutir o tema. Aumenta o caso de bullying nas escolas de Manaus. O Vinícius aprendeu com o projeto. Hoje ele tenta evitar a prática, mesmo quando fazem com ele. Então a gente avisa alguém e tenta se afastar da pessoa. E falar sobre isso é importante. Assim como os professores, pais e gestores das escolas devem ficar de olho. Porque às vezes a problemática é fora. Eles são vizinhos e eles trazem para dentro da escola. Mas é bom lembrar que, se as situações passarem dos limites, não apenas a vítima deve procurar um psicólogo, mas o agressor também. A gente costuma falar que o agressor ele é tão vítima quanto a criança que está sendo vitimizada pelo bullying. Porque se ele está agredindo, ele tem algum contexto que favorece isso. E lá no futuro, se ele não for tratado nesse momento, lá no futuro ele pode se tornar um adulto que vai continuar agredindo, que vai ter atitudes contra o outro muito pior. Aos pais, alguns comportamentos podem ser observados para saber se algo de errado está acontecendo. Ele começa a não querer ir para a escola. Muitas vezes aumenta, né, o apetite, começa a comer muito, fica muito ansioso. Fica mais isolado, começa a falar que a escola não é legal, que quer trocar de escola, que a professora é chata. Objetos dele de uso pessoal da escola, caderno, né, o lápis, a borracha, começam a chegar em casa extraviados, rasgados, riscados, quebrados. Ele chega em casa também machucado, pode chegar machucado.
fica mais retraído, muito triste, chora muitas vezes, sem um motivo aparente. Então, assim, muda um comportamento bruscamente e os pais que acompanham essas crianças têm como perceber. Então, agora que você já sabe, fique de olho no seu filho, é muito importante. Daqui a pouquinho você vai ficar sabendo exatamente mais detalhes de como identificar se seu filho realmente está sofrendo bullying, quais atitudes você deve tomar. A gente expande esse assunto daqui a pouquinho no aplicativo A Crítica Play. Bom, e vamos agora fazer uma pausa para o intervalo e a seguir vamos falar de carnaval. Olha, está proibida a entrada de menores de 5 anos no sambódromo e começa amanhã a entrega de kits da corrida Pan Night Run. Eu volto num instante.